Beleza, galera, tamo de volta e vamos lá então. Pois bem, vou dar checkpoint aqui, vocês deem restart no seu game. Porque agora o bicho vai voltar a pegar. Então a gente já tem que estar preparado pro que vai acontecer. Então você deixa sua meta mais ou menos assim, não precisa muito arrumar e desarrumar não, tá? Deixa tudo munição aí pra Sheva, aconselhável. Agora peguem a shotgun, munição de shotgun, Dragon Ball Chris. Se vocês tiverem energia pra tunar, não dá ainda, que legal. Critical, não acho aconselhável. A gente também nem tem dinheiro pra isso, né, mas beleza. Caso então vocês tiverem dinheiro e seu Fire Power não tiver chegando no 260, tunem até o 260. Porque agora vão precisar de bastante potência nas armas. Se vocês quiserem levar mais granadas, mais ervas, porta levando, não desaconselho, porque agora o que vai acontecer? Vamos encontrar um velho amigo nosso. Vamos lá então. Vocês já arrumem o cenário aí pro que vai acontecer agora, derrubem o transformador aqui. E vamos subir então aqui o beco. E é isso mesmo, o cara de serra voltou. Ó, o padeiro, cara, o padeiro voltou. Vamos dar o fora daqui rapidão. O cara tá mongolando legal ali. O cara bateu duas vezes o negócio de eletricidade, tá sabendo legal. Então vocês não explodam os bairros de gasolina, só explodam quando ele estiver perto. Vão vir alguns magins pra atrapalhar, então tomem cuidado. Lembrando, um ataque dele pode matar, como também não pode. A Sheva tirou bastante na cabeça dele, tá aqui, fez alguma coisa útil. Merda, não deu tempo. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Ai, nossa, vem Sheva. Vem Sheva. Nossa, Sheva. Cai, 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 cai. Caiu? Aí, caiu. Beleza, quando ele cair, fica dando um shotgun nele até ele se levantar. Quando ele levantar, dá o uppercut. A Sheva não deu outro soco, não sei porquê. Não caiu, só avancem quando ele cair. Se ele não cair, não avanço. Aí, caiu. Vamos lá, descarrega o shotgun nele de novo. Antes ele estiver levantando, dá um uppercut. O Sheva finalizou o combo. Agora então, acabaram os barris. Agora vamos na granada. Também no transformador, se vocês quiserem, mas o transformador não tira muita vida. Ah, não. Vem. O idiota foi por trás. Vamos lá. Acabando os nossos recursos, vamos tacar então aqui as granadas. Aí. Ele tá quase morrendo. Não. Enfim, morreu. Bom, antes de vocês pegarem o item que ele vai deixar, peguem todos os outros itens e matem os magins que estão atrapalhando. Mata todo mundo aí. E aí, oh God, você não morre não? Vamos lá. Bom, vocês vão ter que ser bem rápidos agora. Vocês estão vendo que a serra dele ainda está se mexendo. O que vai acontecer? Quando a gente pegar o item, ele vai levantar, vai virar o Super Doutor do Salvador. Então vocês fazem o seguinte: peguem a chave. Peguem a chave de costas. Pegou a chave, sai correndo. Corre, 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 corre. A Sheva tá lá atrás, eu não sei o que ela tá fazendo. Se ela morrer, foda-se que eu não vou cortar. Ela que morra mesmo. Mulher idiota, tá chegando bem atrás de mim ainda. Destranque então aqui o portão. Tenta matar o cara de serra bem longe daqui, pra dar tempo pra gente ainda pegar esses itens. É bastante item, então pega tudo aí rapidão. Pegou os itens, vamos dar o fora daqui e tchau. Ok. Vamos entrar aqui nessa casinha. Ali temos um corvo, deixa eu matar ele. Talvez ele deixe algum item aí, quer dizer, dinheiro. É, esse corvo é aleatório.
Normalmente ele deixa, mas é muito podre o dinheiro que ele deixa. Tipo uns R$ 50, então é bem podrão. Estão vendo que lá na frente a Capcom faz o que ela faz de melhor, que é destruir helicóptero. Mais um caiu. Provavelmente é o do Kirk. Então vamos abrir aqui o portão e ver quem é. Bom, agora apareceu alguns comandos na tela. Vocês não erram os comandos. Caso contrário, boa coisa não vai acontecer. Comandos aleatórios. Nessa última parte que costuma ser L1, R1 ou quadrado X. E é isso aí. Vai acabar o capítulo. Ô, louco, ranking. Nossa, que ranking feio. Nossa, C em clear time. Puts, grilo. Que ranking feio. Olha, ranking S em tudo, mas sem tempo, maneiro. Bom, eu peço desculpas por cortar as cutscenes, mas se não vai dar direitos autorais, vocês sabem o que acontece quando dá direitos autorais. Enfim. Vou parar o vídeo por aqui, tá? Vamos arrumar a maleta mais ou menos assim. Assim já tá bom. É, tá bom. Vendo os seus itens. A shotgun, tunem ela aí. No 300, vocês tunem ela até o 300, tá? Depois disso, não tunem mais. Aconselhável, porque a gente já tá pegando uma outra mais adiante. E a potência 1 dela já é 300. Então, nem... não tunem, aconselhável, beleza? Bom, para hoje então por aqui, tá? No próximo vídeo, então, a gente se encontra. Vocês ainda gostam do vídeo? A pergunta gamer do vídeo é a seguinte. A gente então reencontrou o cara de Serra Elétrica. Vocês viram lá que ele apareceu totalmente do nada, descendo o beco ali. Muito louco. Então, o que vocês fariam se a gente encontrasse, a gente estivesse na África de boa ali jogando com o Chris, com a Sheva, do nada o cara aparece assim. E o que vocês fariam se vocês encontrassem o cara de Serra novamente após o Resident Evil 4? Beleza? Então, galera, eu fico por aqui. No próximo vídeo se encontra, vocês gostam do vídeo? Então, vamos tchau, tchau, e com seu peito fui. E até o próximo vídeo, pessoal. Uau, vou te pegar. Fui. Yeah.